Irmão. Já vira esse aqui? É tão gênio. Serve o café com leite. Cigarro. Café com leite, cigarro. Óculos, tira foto. É o Tom Man, mano. Verdadeiro change, mano. Vai, um monstro. Ó, a malemolência. Porra! Ó o açúcar que ele balota. Meu Deus. Diabetes tá gritando, irmão. Ou é leite isso aí? Acho que é leite, né? É leite, rapaziada. O bagulho tá louco ali, velho. Imagina o tanto de dias que ele não lava esse... Dias não, anos, né? Ele não lava essa panela. Vai coar na cueca ali. Vai coar na cueca, na meia. Meu pai amado. Acho que ele nunca lavou essa panela na vida, irmão. Ah, os copos tá limpinho até. O copo tá tranquilo. É, o copo tá de boa. A chaleira ali, mano, tá pedindo arrego já. Tá pedindo, mano, me lava, me joga fora. Pelo amor de Deus. Olha o cara, tudo com o cinto, tudo engarçado, mano. Chaleira ele achou na rua. Mano, duvido que ele lavou uma vez essa chaleira, velho. Enfia o dedo dentro do copo. Isso é o de menos. E ele pega na mão de todo mundo, velho. Imagina se o cara acabou de ir no banheiro, velho. Ó. Acende o cigarro. Vende cigarro. É um mito, né, velho? Pega no dinheiro, pega na mão do cara. Na hora que ele vai pegar o dinheiro, ele pega na mão do cara. Ele já pega micróbio. Lindo, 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 velho. Não é pelo dinheiro, né, rapaziada? É pela arte. Olha o dinheiro, tudo jogado ali. Ah, e tem os ajudantes ali, ó. Quem tá na fila tá ajudando, filho. Pegando nos copos. Senso de comunidade, né? Tem habilidade. Ó, é verdadeira estrela. Estrela, né? Cara, tira foto, tira. Doa toda, velho.